Há um ano, uma descoberta mudou a vida da Rosângela, de 61 anos, natural de Bom Despacho. Um caroço na mama, identificado através de um autoexame, fez ela se lembrar de alguns cuidados com a saúde que já não eram tomados há bastante tempo. Tinha parado 3 anos de fazer, mas eu não aconselho para mulher nenhuma. Eu acho assim, você tem de graça. Por que ficar, não vou fazer, esse ano eu não vou fazer, ano que vem eu faço. Não pode. O que você tem que fazer hoje não deixa para amanhã, principalmente cuidar da saúde. A saúde é uma coisa muito importante e é uma coisa que nós temos de graça. Gente, ninguém paga para fazer. O diagnóstico muitas vezes é feito através do autocuidado. A mulher conhecendo o seu corpo, fazendo o toque, ela nota um nódulozinho, um carocinho na mama. Um nódulo é um carocinho duro, que não dói. Então, geralmente aí a mulher consegue palpar ele acima de 1 centímetro. Então, na maioria dos casos é isso que acontece, é o autocuidado. Mas muitos casos a mulher não sente nada. E o que a gente vê é o diagnóstico através da mamografia. Então, tumores pequenos que ainda não são palpáveis, é a mamografia que vê. Por isso que é importante fazer a mamografia anual. Em dezembro de 2014, o nódulo foi retirado através de uma cirurgia e as consultas na Associação de Combate ao Câncer do Centro-Oeste de Minas, a Conde de Divinópolis, se tornaram frequentes. O fato de ter o diagnóstico logo no início da doença facilitou o tratamento. Quanto mais precoce o diagnóstico, maior a chance de cura da paciente. Existe o estágio inicial, que a doença está pequenininha na mama, mas não infiltrou as axilas ainda. Um tumor, vamos colocar intermediário, que já, a doença está infiltrando a axila, e o tumor avançado, em termos que aí ele já foi para outros órgãos, né? Então ele já foi para o pulmão, para o fígado ou para os ossos. A rotina dela então se tornou pesada com as sessões de radioterapia e quimioterapia, que duravam em média de 2 a 3 horas. Mas desanimar é uma palavra que nunca esteve nos planos. Foi em casa mesmo. Aí eu falei com meus filhos, olha, eu achei um carocinho, eu achei que não é normal, porque eu nunca tinha tido. E eles ficaram tudo assim, apavorados. Falei, não, isso é coisa à toa. Eu vou fazer a mamografia, vai descobrir tudo e vamos tratar, pronto, não é? No início, você assusta. Mas depois você vê que não é um bicho de 7 cabeças. Não é coisa à toa, tudo passa. Você tem que ter fé, tem que ser forte e ter aceitação. Se você não tiver aceitação, você não chega a lugar nenhum. E ser positivo, nunca pensar negativo. O câncer realmente é um ponto de mutação na vida do paciente nesse sentido. É o ponto que o paciente muda, mas muda para recuperar aquilo que ele não viveu, para viver melhor. Então a gente olha assim, um paciente com câncer, você olha assim, teve câncer, você acha que é uma coisa que muitas vezes é ruim, condenando o paciente. Não, isso aí foi um ponto de mudança, e mudança muitas vezes, claro, isso não é regra, e alguns pacientes não vivem tão bem assim, mas a maioria muitas vezes considera isso um ponto para viver melhor, viver com qualidade de vida. Histórias como a de Dona Rosângela são comuns na unidade, que tem capacidade para atender mais de 80 pacientes e acompanhantes diariamente. O câncer de mama ganha atenção especial neste mês com a campanha Outubro Rosa, que este ano traz um diferencial, a saúde integral da mulher. A gente vai estar intensificando as ações nesse sentido da mamografia, mas também vendo, né, outras questões, né, dentro dessa abordagem da saúde da mulher, como a questão do preventivo, como a questão do planejamento familiar, como a questão da saúde da mulher enquanto vítima de questões de violência. E várias outras abordagens. De acordo com o Ministério da Saúde, no Brasil são registrados 57 mil casos de câncer por ano, uma estimativa de 57 casos a cada 100 mil habitantes. Na região sudeste, são 72 registros da doença a cada 100 mulheres. Atentos a este número, as unidades de saúde de Divinópolis prepararam uma programação especial durante a campanha, que se estende até o fim do mês. Onde nós teremos caminhada rosa, nós teremos também alguns grupos, né, voltados para questões que envolvem a mulher, como a questão da violência contra a mulher.